Aqui na sala já responderam, pessoal, sabe? Quando eu vou, Muito eu respiro alguma coisa, o bom. pensamento está falando de uma operação. Que operação que é? Comutativa. Não, uma operação. Quem são as operações com números numerais? Eu Ah, falei adição, subtração, cálculo, subtração, divisão e multiplicação. o que acrescentar é quando nós fazemos adição. Quando nós retiramos, que operação que nós usamos? Quando subtração. Subtração, muito obrigada. E hoje, quando nós entramos na adição, a gente começou a enxergar uma nova situação, que são as propriedades. E ontem nós trabalhamos com a primeira propriedade da adição. Qual a primeira propriedade da adição que nós trabalhamos? Quem lembra? A comutativa? A comutativa. E o É que a coletiva. propriedade comutativa fala? Ah, prof, ela é do tipo, como podemos dizer? Peraí. Que tipo, eu fiz uma conta que deu um resultado. Só que, tipo, eu pego. É 300 mais 1, dá 301. Aí mais 1 mais 300, também dá 301. Em outras palavras, resumindo isso que o professor falou, Uma da conta invertendo, professora, que tipo. lógica das regras, não vai alterar o resultado, certo? Prof, e uma Na ótica conta. Então, coloca aí agora a pauta de hoje. Nós vamos trabalhar números naturais, operações com números naturais. Pauta de hoje, operações com números naturais. Vamos lá, Enzo? Vamos colocar a pauta? Operações com números naturais. Pode mandar a pauta no WhatsApp? Operações com números naturais, João. Meu celular está carregando. Operações com números naturais. E agora, e aí, acrescenta aí na linha de baixo. Propriedade. Propriedade associativa. Vou colocar lá, João. Exercício 8, 9 e 11 para fazer no caderno. Eu passei ontem de tarefa e eu vou fazer a correção só depois da prova, tá? Então, aproveitem para vocês. Quem não fez,
Aproveita a oportunidade. Quem fez, parabéns. É no caderno. É no caderno, tá? Professora, então eu acho que eu errei assim, né? É, eu errei a página que era, no caso, os exercícios que era para fazer, que eu fiz o exercício 9, 11 e 12. 8, 9 e 11, tá? Você faz tá. O pronto? Acabou? Acabou a discussão? Podemos continuar? Já volto, professora. Pronto? Posso continuar agora? Primeiro, provavelmente sim, porque não tem problema. Gente, tem uma coisa que eu não me apego, é a isso. Eu quero que faça a tarefa. Agora, se está antes da pauta, depois da pauta, só você explicar, ó. Isso daqui é discutir. Pronto, acabou. Um pouco de exercício. Tá? Então, nós só confirmando. Quem não fez, quem fez essa tarefa, parabéns. Eu não vou corrigir hoje, não vou visitar hoje. Pronto. É, eu vou pedir para depois da prova. Tá? Depois, pronto. Quem não fez, a oportunidade novamente de fazer. Tá? Quem fez, parabéns. Quem não fez, não vai ter tempo de fazer. Para você deixar a tarefa inteira, eu vou ficar na próxima aula. Tá? Vamos lá. Você já estudou para tudo. Vamos lá. Página 26 da apostila. Página 23. Aliás, nós temos um exercício que nós não fizemos ontem, porque eu falei para vocês que ele já fazia parte da propriedade associativa que eu iria explicar só hoje. Então, volta aí na página 22 da apostila. Página 22 da apostila. Último exercício lá embaixo. Último exercício lá embaixo. Ele tem duas expressões. Expressões é quando nós temos operações com os números. Agora nós estamos vendo os números naturais. E nós temos aí duas expressões, que seria uma expressão que tem três termos. Quais são os termos? Caixa, 751. Estão vendo aí? 751. Lá embaixo, exercício B, página 22. Estão me acompanhando? Aí em casa, estão me acompanhando? Sim. Então, exercício B tem lá, Kátia, 751 mais 99 mais 31. E tem a Sueli, 751 mais 99 mais 31. Olha só, essas duas expressões, tanto a da Kátia quanto a da Sueli, elas são exatamente a mesma coisa, então elas vão estar no mesmo resultado. Mas diz uma coisa para mim, me responda uma coisa, vamos pensar um pouquinho. Se eu somar 751 mais 99, vai dar quanto? Pronto, vai dar 30. Oh, vai dar 130, vai dar 130. 130? 850, certo?
vai dar 850. Se eu somar 850 mais 31, vai dar 881. Agora, eu posso pegar e somar 99 mais 31 primeiro e depois o 751? Quanto que dá 99 mais 31? 130. 130 mais 751 vai dar 881, não vai? Vai ou não vai? Vai, né? Isso quer dizer que não vai alterar no resultado. Eu posso pegar primeiro, porque, ó, pode, pensa comigo. Esse é o momento mais importante do raciocínio de propriedade associativa. Você tem três parcelas. Você não soma as três de uma vez. Você soma uma com a outra e depois a outra, não é? Eu posso pegar a primeira e somar com a terceira? Parcela. Ó, primeira parcela, 751. Segunda parcela, 99. Terceira parcela, 31. Eu posso pegar a primeira parcela e somar com a terceira? Posso ir no banheiro? Oi? Posso ir no banheiro? Posso. Posso somar a primeira com a terceira. Eu posso somar a terceira com a segunda? E depois a terceira? Posso. Eu posso somar a segunda e a terceira e depois a primeira? Vai mudar o valor? Não. Né? Então, o que, que esse exercício aí é para fazer? Vocês vão colocar um parênteses, vocês têm aqui a parcela. Dá. Ó. Você tem aí a caixa, ó. 751 mais 31. Ó. 751 mais 31 mais 79, certo? Esses dois e depois esse. Ou eu posso somar esses dois e depois esse, certo? Só isso que eu vou fazer. Colocar entre parênteses é separar. Pode repetir, eu não entendi muito bem. Bom, você não tem três números aí, Cássia? Tem. Abre parênteses antes do 751. Sim, abri. Fecha parênteses depois do 99. Fiz. Agora, Marceli, abre parênteses antes do 99. Mas professora, precisa escrever tudo no caderno? Oi? Preciso escrever tudo no caderno, que no caso eu fiz os exercícios errados. Eu fiz o 9, o 10 e o 11. E o 14. É primeiro que eu não estou falando da... Eu não estou falando da tarefa. Eu estou na página 22. Iniciei o exercício que fala sobre propriedade associativa. Exercício B, lá embaixo, na página 22. Agora, João, abre parênteses na sua ali. No 99, fecha no 31. Isso. Tá?
Tá? Onde, prof? Abre no 99 e fecha no 31. No da Sueli. Fala pra mim uma coisa. Quando eu tenho dois números entre parênteses e um número do lado de fora, quem que eu como primeiro? Quem está no parênteses. Eu posso somar, eu posso juntar com quem está de fora antes de fazer quem está dentro do parênteses? Não. Isso é regra da matemática. Se você fizer diferente disso, sinto muito, mas você não vai chegar no resultado. Não nesse caso aqui, que é propriedade associativa. Mas aí, quando nós começarmos a trabalhar com expressões numéricas, você tem que seguir a regra. Isso, é isso que eu estou relembrando. É outra mesmo? Não. Primeiro, agora que vocês não têm na caixa dois números no parênteses? Se você somar esses dois números do parênteses, vai dar 850. Depois você soma com os 31. Vai chegar no mesmo resultado. Na Sueli, você deixa de lado o 751 e soma primeiro o 99 mais o 31, que você vai encontrar 130. Depois que você achar 130, você soma com o 751. Ok. É simples assim. A ordem das parcelas mexeu no resultado? Não. Não, não alterou o resultado. Porém, o que é que a propriedade associativa quer dizer? Que você pode somar as parcelas em ordem diferente, e porém mesmo elas assim serão... vai dar o mesmo resultado. Mas lembrem-se de uma coisa. Quando você tiver uma expressão, uma operação dentro do parênteses, primeiro você resolve quem está dentro do parênteses. Depois quem está do lado de fora. Mais o que está de fora. Sempre. Não, você não pode fazer o contrário. Tá? Agora, olha aí, tá? Página 23, lá em cima. Página 23 diz que ao adicionar mais de duas parcelas, quando a gente estava trabalhando no exercício ontem, quantas parcelas tinham para a gente somar? Ontem. Tinha três. A operação. Duas. Como ontem tinha só duas parcelas, eu posso trocar a ordem das parcelas. O resultado vai ser o mesmo, é a propriedade comutativa. A associativa, vocês vão aplicar quando tiver mais de duas parcelas, tá? No exercício que a gente acabou de ver, são três parcelas, certo? Quando você tem a partir de três parcelas, você vai escolher duas para fazer a operação, ou o exercício vai te dar duas, e aí você vai aplicar a propriedade associativa. Entendeu? Pode ser assim, não necessariamente. O exercício, eles entendam que quem vai dizer como vai ser feito é o próprio exercício. Mas o raciocínio é exatamente esse. Tá? Então, quando você tem duas parcelas, não importa a ordem das parcelas, o resultado é o mesmo, propriedade comutativa. Quando você tem mais de duas parcelas, você pode somar as duas primeiras, você pode somar as duas últimas, e depois acrescenta o restante. Por exemplo, tem quatro. Uma aqui, outra aqui, pode somar as duas. Pode. Aí fica livre. Desde que o exercício não traga diferente. Tá?
Então, essa é a propriedade associativa. Você tem mais de duas parcelas. Essa operação que você vai fazer, é claro, gente, eu só estou introduzindo. Ó, pensa bem. Nessa não. Pensa bem. Olha o que eu vou falar. Eu só estou introduzindo. E vocês estão só na adição. Pode ter uma expressão, pode ter soma, subtração, divisão e multiplicação. O professor, então, pode dizer, tipo, a propriedade associativa. Você vai fazer primeiro? São as regras. Vamos lá, professor. Até você achar a área do quadrado, você tem a área do quadrado que é achar o lado, você usa a raiz quadrada. É, não no seu cotidiano de você ir no mercado comprar alguma coisa. Mas se você quer avançar seus estudos e você precisa avançar, você precisa terminar o ensino médio, depois de uma faculdade. Prof. Então, quer dizer que uma propriedade associativa, tipo, não é só demais, pode ter multiplicação, subtração. Meu cérebro não funciona todo de uma vez. Só um pouquinho, quem está em casa, fala, termina, João. Sim, não só quando entrar na faculdade. Isso já é normal no nono ano. Aliás, no oitavo ano. Aliás, no sétimo ano a gente já vai trabalhar. São representações. Nós acabamos de estudar o quê? Quando a gente estava estudando números, se nós entramos nos números antigos, o que, que é aquilo que, é o que representa os números nos algarismos romanos? E aí, você não identificou? Você não identifica o número através das letras? Identificou ou não identificou? Se eu colocar um V, que você está falando o quê? Se eu colocar João V, eu estou falando o quê? João Quinto. Se eu colocar João barra V, o que eu estou falando? João Quarto. Você não identifica esse número, que é, uma, é essa quantidade pela letra? Identifica ou não identifica? Mas você consegue ser qualquer letra por número ou letra? Qualquer letra. Se você tiver uma regra, o que importa é a regra. Se você tem uma regra, você descobre qualquer coisa. As letras são incógnitas. Eu te dou. Por que a gente está trabalhando com sequência? Para vocês entenderem o que é padrão. Matemática é raciocínio. Se tiver preguiça de pensar, você vai ter dificuldade. Não pode ter preguiça de pensar. Eu passei um exercício para vocês na página 17. Ontem, não foi? Exercício 9, aqui na página 17, lá no CA. O que, que aquele exercício fazia? Fazia com que você pensasse. Ele, aquele exercício, é só para colocar um número dentro da casinha? Não, gente. Não é para colocar um número dentro da casinha, é para pensar, é para raciocinar, é para colocar ordem nos números. E quando você coloca ordem nos números e você raciocina, a matemática, ela não vem pronta. Vocês têm que raciocinar. Daqui por diante, nós vamos ter muitos exercícios que eu só te dou a base. Você tem que pensar para fazer o resto. E o que, que eu estou fazendo aqui? Por que, que quando chegou aqui na adição, eu falei para vocês, gente, conta de somar vocês sabem fazer. Eu quero que vocês entendam o raciocínio. Quando eles subir para aí, vocês, no normal, vocês já sabem fazer. Eu quero que entenda a questão do retirar. Você entender que toda vez que você retira algo, você está subtraindo algo, você não vai ficar assim, professora, que conta que eu tenho que fazer aqui?
não é isso que vocês fazem? Eu dou um problema e aí vocês falam assim, professora, que conta que eu tenho que fazer aqui? Sabe o que é isso? Falta de colocar o raciocínio na situação, de entender que quando você acrescenta algo, você vai adicionar. Quando você retira algo, você vai subtrair. Se você já guarda isso na sua mente, você não vai me perguntar. Professora, onde que a senhora tá? É que eu tô meio perdida. Então é isso aí, eu já falei o recado que eu queria dar, agora página 23, primeiro pontinho, façam aí essas, o pontinho, primeiro pontinho e o exercício 3. Professora, eu vou fazer uma folha, o exercício professora, no primeiro pontinho, a gente só vai escrever o resultado do 885 mais 140. Eu acabei de falar, João. Regra da matemática. Quando você tem duas parcelas dentro do parênteses, quando você tem uma operação dentro do parênteses, quem que você faz primeiro obrigatoriamente? Se é obrigado, você pode fazer quem está de fora primeiro? Não. Entendeu, João? Professora, mas eu nunca entendi assim, por que que tipo, vai alterar o tipo, se a gente fazer o de fora? Assim, eu sei, né? Tem que fazer primeiro o de. Ignora, professora, é o meu sobrinho chorando, mas. Eu não entendo por que, tipo, dentro do parênteses, tem que fazer primeiro. Vai alterar o resultado? Nesse daqui, não altera. Vai alterar, mas você precisa saber disso, seguir a regra desde aqui, porque quando você colocar outra operação, qual a primeira operação que a gente está vendo? Adição. Eu já dei as outras? Não. Eu só estou na primeira. E quando eu juntar as outras aqui? Aí vai. Vai, se você fizer fora do que é obrigatório, sim, vai dar ruim. Nesse exercício, Stephanie, não vai mudar. Por isso que nós chamamos de propriedade associativa. Você pegar os dois primeiros, ou você pegar os dois segundos, como está no outro no exercício do lado, não vai alterar o resultado. O resultado vai ser o mesmo. Propriedade associativa. Mas entendam que a apostila, ela vem bem devagarinho, trazendo o raciocínio. É que ela é bem devagar mesmo. Ela pega bem desde o início do raciocínio. Para quando você chegar no final, você já saber fazer a expressão numérica num todo. Então, façam aí o exercício. Entendi. Obrigada, professora. Primeiro, você vai colocar aí na linha a soma das duas, mais... uma coisa que eu não falei para vocês. Sexto ano, a gente não fica mais fazendo continha de arma e efetui, tá? É linear. O que é linear? Você vai colocar 725 mais 200, igual, resultado, 925. Você não vai colocar lá 585 em mais, o sinal de mais, embaixo 140 e pôr o resultado. Isso acabou. Vocês estão no sexto ano. É uma linha. Infelizmente, eu não posso usar o quadro aqui porque não dá para você passar a ver. Mas o linear é você colocar em linha. Você precisa colocar em ordem. Você tem aqui
professora, mas a senhora... A senhora tá dizendo que não vai ter mais na apostila ou não vai mais, tipo, a gente não vai mais poder fazer para, por exemplo, calcular? A professora não tá aqui. Professora, eu já sabia. Porque não, porque isso aqui é a conta que a gente faz na cabeça. Não é conta mais para colocar no papel. Se ele não tem 25, mais 140. E antes mais 100. Dá 600, 600, mais 800, 600. 800, 625. 625. Aí, como que vocês vão colocar essa linha? 700. E 25, eu falei? Mais 200 igual 725 mais 200, 725. Não me trouxe. Olha aí. Isso é linear. Eu não coloquei esse número embaixo, esse depois, esse embaixo. Não. Não faço mais isso. Eu trabalho linear agora. Porque agora nós estamos trabalhando de forma a podermos fazer a expressão numérica. A expressão numérica é assim, linear, uma linha embaixo da outra. Se eu tivesse mais uma parcela, eu ia somar, pegar outra parcela e colocar embaixo. Se eu tivesse mais uma, eu ia somar, pegar outra parcela e colocar embaixo. Eu não abro mais pontinha, tá? Isso ficou claro? No exercício do lado, você tem 585, né? É, por isso. Aí você aí tem mais, a 40, tem 40 mais 200, peça 40 é igual. Olha aqui, presta atenção. Estou chamando a atenção para falar assim, presta atenção, olha para isso, tá? Eu tenho aqui um exercício. Tem 85 e tem o que vai resolver esses parênteses. Eu posso somar 585 primeiro? Não. Não. Mas eu vou deixar ele de lado? Não. Eu vou repetir. Eu vou repetir. Deixe ele para a próxima linha. No que eu deixei para a próxima linha, eu tenho que somar o que mais eu vou repetir. Agora eu somo. 140 mais 200, 340. Isso que eu faço de cabeça. Agora eu tenho duas novas parcelas. 585 mais 340 é o mais 25. É assim que é para fazer. Viu que eu não achei? E eu fiz linear. E eu não posso esquecer o número que está fora de parênteses. Ó. Eu repeti aqui, não usei, mas eu repeti. Eu não usei, mas eu repeti. Professora, por exemplo, às vezes o tempo que a gente estava com a saída, a gente marca depois você e a gente fala com ele. Ele faz parte da conta. Ô, professora! Oi! Então, é, mas, tipo, não, mas só, tipo. Não vai ter mais, é, tipo, de montar na apostila ou, tipo, a gente não vai poder mais fazer, assim, de montar e sim vai ter que aprender a fazer linear, tipo, calcular, assim, na cabeça? Não é que não pode, Stephanie. Você pode fazer, mas você vai ter que fazer as duas coisas. Se você não consegue calcular de cabeça, fazer um número grande, não tem problema você fazer a apostila do lado. A apostila geralmente cai no espaço do outro lado. Então, você pega o caderno e faz a conta do caderno. Ô, professora. Fala, Gabi. Ô, prof, até que a sala vai acabar? O quê? Até que a minha aula acabou de começar, Davi. Não, vai começar. Vai que ele tem algum compromisso. É por causa do que? O Davi tá com 5h20, Davi. 5h20 que a hora dela acaba. Que a aula dela, 5h20. Ah, não vai dar tempo, não. Ué, pode ser.
Você vai fazer o quê? Fazer a vida mais tarde. Professora, talvez a minha internet fica meio ruim, porque aqui sempre que chove, e eu acho que vai vir uma chuva muito forte, mas se a minha internet cair é por causa que, tipo, sempre que chove forte aqui, derruba uma árvore aqui na rua, e o João sabe. Cai um negócio nos fios da internet, mas tá ok. Tá bom, obrigada. Pessoal, vocês entenderam, então, como que a gente trabalha com a propriedade associativa? Então, sim. Mais de duas telas, a gente pode fazer as duas primeiras, as duas últimas, não vai alterar o resultado. Quando? Quando for adição ou subtração, tá? Mais para frente eu vou falar quando for alterar. O próximo exercício, o exercício 3, fala para mim, o exercício A dá quanto? 925. Não. A gente já passou. Essa é a da 124. O exercício B. É 789. E o que vocês perceberam de diferença aí? Que, professora, tipo, esse não. Não dá pra, porque o resultado não ia mudar por causa que, tipo, mais era, tipo, como se fosse mais um número assim, que não dá, entendeu? Tipo, é mais tipo nada. É um vezes um, tipo, mais ou menos. Deixa eu explicar pra vocês, então, uma coisa. Professora, pra mim é meio que, tipo, 124 vezes um, quer dizer que é o mesmo número. Não segue esse raciocínio, não é isso. Não é isso, João. É sempre, a gente não está multiplicando. Que operação nós estamos fazendo? Mais. É adição. Esquece esse raciocínio aí. Segundo agora. Nós vimos a primeira propriedade o quê? Vamos adquirir a segunda. A terceira, elemento neutro. Qualquer número que eu adicionar a zero, o resultado vai ser ele mesmo. Todo número adicionado a zero vai representar ele mesmo. Essa é uma propriedade, a terceira propriedade da adição. Primeira, comutativa. Segunda, associativa. Terceira, elemento neutro. Professora, mas isso é o exercício mais fácil do mundo. Somar um número com zero vai dar ele mesmo. Sim, eu sei. Mas o que a gente está trabalhando hoje? Propriedades. Talvez agora
vocês não entendam por quê. Mas lá na frente faz a diferença. Tá bom? Então isso tem que ficar bem claro. Professora, você pode repetir a resposta? Oi, amor. Pode repetir a resposta? Eu não ouvi. Fala para mim na letra A, tu. 124 mais 0 dá quanto? 724, né? 789 mais 0, 789. 459 mais 0, 459. Isso quer dizer que nós estamos trabalhando com a propriedade do elemento neutro. O zero é o elemento neutro. Toda parcela somada a ela vai dar a própria parcela, tá? E tudo isso que eu falei, você. Professora, eu vou no banheiro, tá? Agora, faz pra mim um exercício. Eu dou tudo isso que eu falei. Abre o caderno de vocês. Abre o caderno e faz o exercício 1 da página 23. Um pouquinho mais pra cima, mesmo, professora? O pontinho da 3, gente, é o que eu falei. Toda vez que você soma uma parcela com zero, o resultado é a própria parcela. Então, eu quero que vocês abram um caderno e faça o exercício 1, da atividade. Lá tem a letra A, a letra B, a letra C. Tá? Ó, o que eu falei que a gente vai fazer agora? Linear. Põe o caderno na linha. Faz isso. Um minuto pra fazer. É só pra fazer questão. Não ouvi. É só para fazer a questão 1. Seu áudio está mutado. Seu áudio está mutado, bro. Mutado? Aí. Ok. Tem só que fazer a questão 1, né? Tá chovendo. Eu não tô ouvindo. Exercício 1. A questão 1. Só um. Ok. Era para fazer alguma coisa, professora, por causa que eu estava no banheiro. Não, é para fazer o exercício 1 da página 23. Ah, tá, já fiz. Não, para mim. É, eu já fiz. Thank you.
Você vai colocar ela no caderno e vai gerar o resultado. Pronto, já fizeram? Sim. Então, vamos ali na cabeça. Lá no caderno. Coloca a expressão e coloca a resposta. Gente, ela tá falando com a gente? Não, não, João. Ela tá falando com a sala, eu acho. Ah, tá. Essa parcela com essa parcela não é igual a essa parcela com essa parcela? O que, que é essa parcela? Ah, sim! Professora, é obrigatório? É obrigatório ficar de câmera aberta? Não, só perguntando. Claro que é. É obrigatório, necessário. Como é que eu vejo vocês? Pela janela. Ô, professora, o que acontece aí quando a gente levanta a mão no, na, aí, tipo, te avisa? Avisa, Stephanie, aparece assim, tal pessoa levantou a mão. Ah, tá, é porque eu tava perguntando se, tipo, alguém levantar a mão, o que acontece? Eu não sei, eu nunca prestei atenção. Vamos lá, exercício A. Quem tirar o triângulo? 924. Quem tirar o quadrado? Zero, zero. Quem que é o sexto? 37. A primeira letra A. Que propriedade que é? É. Letra A. 1736. É comutativa, comutativa, professora. Obrigada. A letra B, que propriedade que é? Elemento neutro. Aí. E a letra C, que propriedade que é? Propriedade associativa. Isso. O exercício não pediu isso. Eu só estou perguntando. A letra A, quando vocês acharam o triângulo, vocês estavam ali entendendo o que é a propriedade comutativa. Na letra B, quando vocês encontraram o quadrado, vocês estavam fazendo a propriedade do elemento neutro. E na letra C, a propriedade associativa. Prof, tô vendo que eu vou tirar 10 na prova de matemática, um 10 bem redondo, sabe? Um 10, um 1, um 10 bem... Muito bem, tomara que sim. Ó! Que Deus te ajude, cara. Que Deus te ajude. Não muito perto. Que Deus também me ajude. Ó, propriedade comutativa. 812 mais 824 não é igual a quanto mais 812? Peraí, letra. Ela tá falando com o presencial, João. Tá bom?
Né? 802 mais 924, se aqui é 802, quem que é o triângulo? Igual, olha os sinalzinhos igual. Esse lado é igual a esse. Aqui não é triângulo. Esse triângulo está dizendo que ele é 924, porque 802 mais 924 é igual a 924 mais 802. Vamos lá. A professora, presta atenção na professora agora. Todo mundo entendeu o exercício 1? Sim. Peraí, eu tô com uma dúvida. Uma dúvida? Mas, tipo, na A, é para escrever 812 mais 924 igual a um triângulo? Bom, qual que é a propriedade comutativa? 812 mais 924 não é igual a 924 mais 812? Uhum. Quem que é o triângulo? O quê? Quem que é o triângulo aí, que é a incógnita? O triângulo é 924. Tá. Olha aqui. A professora agora vai direto para a página 25. Tem alguns que estão indo fazendo. O que você não entendeu agora, João? Não, eu estou fazendo. Fazendo o quê? Eu já até corrigi? João, 120. 120 mais quadradinho é igual a 120. Quem é o quadradinho? É um zero. É um zero. Então, 37, 20 mais 23 é igual a bolinha mais 20 mais 23. Quem é a bolinha? É 20. Não, 20 já aparece lá, 20 mais 23. Quem que está faltando aí? É o resultado? Parcela 37. Pronto? É o resultado? Pronto. Professora, aí a gente vai fazer 37 mais 20, que é igual a esse resultado? Isso, não. Não precisa. Olá. Ah, 23. Professora, a bolinha é 37, por causa que o 37 mais 20. Olha só, eu não pedi para chegar no resultado. Eu pedi para chegar no resultado? Não! Era só para dizer quem era o triângulo, quem era o quadrado, quem era a bolinha. Pensa na propriedade comutativa. 812 mais 924 é igual a 924 mais 812. Quem é o triângulo? Quem é que está faltando aí? É o 924. Qual é a propriedade comutativa na ordem das parcelas no resultado não mesmo? Se de um lado está 812 mais 924, do outro lado, como se pode ser na propriedade comutativa? No 924 mais 812, não é? Mas o triângulo está no lugar que... Peraí, pessoal, deixa eu fazer um passo da minha vez. Ó, Lado igual a esse. Se esse lado já tem
Podem ler, fazer, chegar no portal e me perguntar, professora, tá certo? Aí eu corrijo para você, tá? Mas eu preciso terminar o raciocínio. É que vem muito exercício entre uma explicação e outra. Podemos continuar? Página. Pessoal, daqui não há pouco eu não consigo. Pessoal, está com problema. Eu já falei umas 3 ou 4 vezes o resultado do exercício. Primeiro exercício, propriedade comutativa. As duas primeiras parcelas, você alterar a ordem, não vai alterar o resultado. Então, se está 802 mais 924 é igual a 924 mais 802. Quem que é o triângulo? 924. Na letra B, eu tenho 124? 124 mais... Não, 120 mais um quadrado, que é igual a 120. Quem que é o quadrado? Quadrado é o número zero. Por quê? 120 para dar 120, ele só pode ter usado zero, certo? Porque se ele tivesse usado 1, ia dar 121, ia ser diferente. Ele usou, então, o zero. No exercício C, propriedade associativa. Professora, eu entendi a... Eu entendi. Ana Beatriz entendeu? Sim, Marcos, Arthur, Stephanie, Davi... Lucas, sim. Você está falando da, né, prof? Sim. Entendi. Eu não tinha entendido muito bem, mas depois eu entendi. Eu entendi mais ou menos, assim. 98%. Entendi 98%. Maravilhoso. Ah, perfeito. Eu não entendi, professora. Professora, a senhora já está na página 25, né?
Eu estava querendo muito ir para a página 25, mas até agora eu não consegui. Pessoal, eu queria não ouvir nem barulho agora. Dá para ser? A professora Ana Beatriz falou que não entendeu. Eu ouvi, Beatriz. Eu ouvi. O exercício... Eu vou ficar quieta até todo mundo ficar quieto. Eu não quero ouvir nenhum barulho. O primeiro exercício, a única atividade que nós temos... O primeiro exercício que nós fizemos, ele está falando das três propriedades. O exercício A, Ana Beatriz, você está me ouvindo? Está me ouvindo? O exercício A, você tem uma operação que você, olha aí, pega sua apostila, olha o exercício A. Lê para mim, está 812, olha lá, 812 mais o quê? Professora, 812 mais 924. É que eu não entendi a correção das coisas, sendo que eu fiz, eu só queria corrigir mesmo. Deixa eu continuar a falar. Então, mais 924, e tem um sinalzinho que significa o quê? Pessoal, eu chamo a atenção para algumas coisas que eu sei que vai fazer falta o raciocínio lá na frente. O que que significa esse sinal, Ana Beatriz? Depois do 924, aquele sinal que está ali, o que que ele significa? Senhor, onde você está? Vamos de novo? Página 23, exercício 1. Letra A. Pronto. João, deixa eu explicar primeiro para a colega. Você vai ter todas as suas dúvidas agora, companhia. Deixa eu ficar na minha filha, porque eu não posso continuar se alguém estiver com dúvida. E aí eu vou ficar para sempre aqui. Tá, mas parece que está com problema de conexão. Só um pouquinho. Ela não está com problema de conexão porque ela está me ouvindo. Certo, Ana Beatriz? Olha aqui. Você quer enxergar o espaço? Você quer enxergar? Tira do mundo e me responde. Tira do mundo e me responde. Ana Beatriz, tira do mundo. Oi, prof, tô aqui. Vira no mundo. Tá me ouvindo? Sim. Tá vendo? Tá? Sim. O que você tem hoje? 812 mais 924. Que sinal que é esse daqui, Ana Beatriz? Igual. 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 O que igual significa? Que é igual o número, é a resposta. E aqui, 802 mais 924. E eu tenho 802, o que é o triângulo? 1737? Hã? 1737. 1736. Ana Beatriz, presta atenção aí. Olha aqui pra mim, Ana Beatriz. Tá tudo bem? Eu quero perguntar. Sai da caixinha. Sai da caixinha. Presta atenção. Não quer perguntar o que eu pedi. Em algum momento eu pedi um resultado.
tive um resultado? Não, não é o resultado, é isso que você está fazendo com o Zé. Porque o que eu quero saber é quem que é o triângulo. E o triângulo não é o resultado. O triângulo mais o resultado de dois. Se ele é igual ao outro lado, quem que é o triângulo? Vocês não vão entender, tá muito baixo, tá chiando. Tá ótimo. Não dá nu. Eu tô no máximo que eu posso pegar aqui, eu vou falar mais de dentro do computador. Vai ficar de dentro. Ô, professor, eu posso ir no banheiro? Você, deixa eu entender. A senhora já está na página 25, né? Ô, professor. Professora, a senhora já está na página 25, né? Página 25, exercício 6. Página 25, exercício 6. Pessoal, olha o que, que o exercício está pedindo. Descubra. Descubra. Quando você tem que descobrir alguma coisa, vem de mão beijada? Não. O que, que a gente vai usar? Que é a massa cinzenta de vocês, certo? Vamos pôr para funcionar. Descubra os números que estão faltando nas operações. Isso é importantíssimo. Pode fazer? É para fazer já. Se você tem um resultado e tem uma parcela, o que, que é a primeira parcela? A professora, é para você somar, no caso, você pegar o 9 mil, não, peraí. 99, você pega o 99.808 e vai subtrair menos, tipo, 673.389. Vai pegar o 673 e diminuir, né? Stephanie, tá correto. Porém, tem uma questão aí. Na subtração, tem uma regra. Quem que você subtrai? Quem que fica em cima? O maior. Eu errei, eu percebi. Ah, se você fizer o contrário, vai dar errado. Mas é o raciocínio é. O raciocínio é esse, tá? Então, acha os números aí sim. Peraí, o raciocínio é como mesmo? Oi, João. Professora, pode me explicar de novo. Pronto. Eu ouvi uma palavra. Pronto, pode me explicar de novo para ver se eu fiz do jeito certo? Como que é? O raciocínio? Meu amor, você tem um resultado. E esse resultado, você tem uma parcela. Então, para você descobrir a outra parcela, você vai subtrair essa parcela do resultado. Sim. Mas, tipo, para mim... Prof, tipo, para mim, eu acho que seria bem assim. Eu vou pegar, tipo, ali, 99.808. 99.808. Você vai ter
474.581. Você errou a ordem de milhar. Unidade de milhar está errada. Tá. Professor, eu fiz bem assim, ó. Tipo, eu tinha uma unidade de milhar, que é 3 menos 9, não dá, né? Aí eu peguei do 6. Eu tirei do 6. 1, dei pro 7, dei pro 7, e o 7 virou 6 e me deu 1, que ficou 13. Vocês parem de ficar usando meu raciocínio. Meu raciocínio é meu. Uso de vocês. Né? Uso de vocês. Depois na prova vocês vão ter que pensar sozinhos. Faz o exercício e eu vou corrigir. Tá? Faz o exercício. Prof, na letra B, para pegar o 124.312 e somar com 984.128, né? Somar? Não é somar? Pensa na propriedade. Próxima. Eu entendo que
a gente vai seguindo um determinado ritmo, né? A gente chega aqui, a gente tem que mudar a forma de pensar, então eu sei que às vezes vocês têm dificuldade. Então vamos, a professora vai pensar junto com vocês, tá? Vamos lá. Exercício. Me acompanhe, por favor. Largue as outras coisas que vocês estão fazendo e me acompanhe para depois me dizer, professora, eu não entendi. O exercício A, ele... O exercício A, ele tem a primeira parcela que vocês não sabem quem é. A segunda parcela, vocês têm aí, 99.808. Isso é igual a 673.389. Se eu pegar o resultado menos a segunda parcela, eu não sei quem é a primeira parcela? Sei ou não sei? Então, vocês pegam 673.389, que é o resultado, menos a segunda parcela. E menos, professora? Porque eu estou fazendo o caminho inverso. Eu somei duas parcelas. Ó, olha aqui, quando eu estou pensando na palavra retirar. Se eu tenho que reduzir ou retirar uma parcela dela para descobrir a outra, que conta que eu vou fazer? Retirar. Subtração. Então, eu pego o resultado. Eu falei tanto no início dessa aula que quando eu penso em retirar alguma coisa, eu penso numa conta de subtrair. Se eu tenho um resultado e vou tirar uma parcela dela, eu não vou encontrar outra parcela? É a operação inversa da soma. Soma, operação inversa da soma, subtração. Então, toda vez que eu quero fazer o caminho invertido, eu vou na soma, eu vou subtrair. Esse resultado, olha lá, eu tenho 9 menos 8, vai sobrar quanto? Vai sobrar quanto? 1. Vai dar 1. Se eu tenho 8 menos 0, vai dar quanto? 8. 8. Se eu tenho 8, se eu tenho 3, eu vou tirar 8, não vai dar certo, não é? Não. Eu tenho que pegar emprestado. Aí que tá. Vocês estão achando a dificuldade, sabe onde? Quando vocês têm que pegar emprestado. Ó, para vocês que estão em casa, eu estou mostrando. Olha aí. 673 menos 99.808 é igual a 573.581. Algo que não chegou nesse resultado. Professora, o resultado então, professora, o resultado então é... 47, ó, é 473581. Não, ó, 57. Olha só, 9 tira 8, operação inversa, que é uma soma. 9, eu tenho maior aqui, então de 9 eu vou tirar 8. 9 tira 8, fica 1. 8 tira 0, fica 8. 3, não dá para tirar 8, eu tenho que pegar emprestado para tirar 13. 13 menos 8, 5. Esse 3 emprestou, ele não vai ficar 3, ele vai ficar 2. Aí vai ficar 12 menos 9. 9, 3. 3. 7, o 7 não vai ficar 7, ele emprestou. Vai ficar quanto? Vai ficar 6. 16. 16 menos 9... Dá 6. 7. 16 menos 9 sobra 7. E o 6 que deu emprestado, ele não vai ficar 6. Se ele emprestou, ele vai ficar 5. Por que deu 47 no seu?
Ah, prof, agora eu entendi. Vai ficar 500, ó, vai ficar 563.581. 563.581. Ô, professor, eu não tinha entendido, eu tinha colocado 47, aí depois eu pensei, e aí eu diminuí. Aí deu certo. Tem uma parcela. Você tem uma parcela. E dessa parcela você vai retirar quem? O que você tem resultado, né? Então você tem 984.128. Menos o resultado que é 124.302. Quanto que deu a sua, João Gabriel? Vamos fazer junto, então? Não? Eu sempre faço isso, eu faço a conta. Aí depois eu pego o resultado, como se for aqui, que nem aqui na. Eu fiz o nosso 73.399 menos 99.808. Aí eu vou ver o resultado menos, aí eu vou ver se deu o resultado certo, né? Só que aí eu vou ver. Não dá certo? Porque você tem que essa conta não é uma conta de mais. Essa conta é uma conta de menos. Ela é uma subtração. Você tem duas parcelas que você tem um valor e subtraiu o outro que deu um valor menor. Se eu tenho uma, duas parcelas dessa parcela maior, eu vou tirar o resultado. Por isso que nesse caso não vou fazer invertido. Não é inversão. Eu estou retirando de um valor grande. De um valor grande, pensa que você tinha R$ 1.000 no banco e desse valor você tirou 100. Quanto que ficou de saldo? 900. Então, se eu quero saber quanto que é a minha parcela que eu tirei, eu pego meus R$ 1.000 e vou tirar aquela, aquele meu resultado. E aí, apesar que esse desse exemplo não vai bater aqui. Não vai bater aqui. Eu tenho uma parcela grande com outro valor que vai dar uma parcela bem pequena, que é os 124.312. Então, é melhor fazer. Pessoal, vai olhando aí, pegando o resultado, que eu vou explicar aqui no quadro, tá? Prova, eu gosto muito do resultado. Melhor. Você tem esse resultado e aqui não é uma soma. E se fosse uma soma, era esse mais 3, eu encontro esse. Aí se eu pegar esse menos 3 ou esse menos 3, eu vou encontrar as parcelas. Porém, aqui não tem isso diferente. Eu tenho aqui uma 5. Então, aqui não tem que pensar que aqui é uma subtração. Eu preciso descobrir. Gente, vocês perceberam que a professora colocou a resposta? Pessoal de casa, pegou aí o resultado? Peraí. Conseguiram?
O professora, então, quase, mas eu consegui. Professora, eu quase consegui o último resultado. Foi por pouco, eu só errei o primeiro número. Tá, aí não é o raciocínio, João. Aí é só a conta. Se você errar a conta, é porque você esqueceu de acrescentar ou tirar um número. Okay. O importante é que você entenda o raciocínio, tá? Você observa que se eu somar as duas parcelas, se eu somar o resultado em uma parcela, eu vou chegar na primeira parcela. Diferente da letra B, que é uma subtração. Por isso que eu não vou somar. A letra B? A letra B? Olha só. Deixa eu ver como que eu posso explicar melhor. Você tem uma subtração. Então, o seu resultado vai ser maior ou menor do que as parcelas? Menor. Certo? Vai ser menor. Se você tem uma parcela, você não sabe a outra parcela. Se eu pegar a primeira parcela e tirar o seu resultado, você não... Gente. Sim, né? Tá? Agora, pessoal,
Eu só vou fazer uma introdução na próxima operação, que a gente está saindo, a gente trabalhou com adição e fizemos esse exercício de subtração. Olha só, as propriedades que a gente viu da adição, elas funcionam também para subtração. A propriedade comutativa, a propriedade associativa e o elemento neutro é a mesma coisa quando você faz subtração. Por exemplo, 124, 124 menos 0, dá quanto? 24 menos... 124 menos 0 vai dar? Pronto, você ainda está na questão 6, né? Eu só estou falando um número aleatório, gente. Ah, tá. 124 menos 0 dá quanto? Dá 24. 124. Não é a propriedade do elemento neutro? É. Sim. É? Mudou alguma coisa, sendo mais ou sendo menos? Não. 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 Então, as propriedades comutativa, associativa e elemento neutro funcionam também na subtração, adição e subtração. Agora, a gente vai entrar nas operações de multiplicação e divisão. Multiplicação, o que eu preciso saber para fazer uma multiplicação? Pera aí, professor, eu vou voltar que eu vou colocar meu celular para carregar. Gastemos com o celular, sabe, não. Pega aqui, Maria Fernanda. Professora, pode já fazer o ponto? Pera aí, eu não falei nada ainda. Nem falei. Ah, tá. Vamos lá? Multiplicação. O que a gente precisa conhecer bem para trabalhar com multiplicação? Porque senão a gente não vai, tipo, saber fazer, porque, tipo... Tá, mas o que é que eu preciso? Da tabuada. Ah, isso mesmo. Então, meu conselho é... Eu não vou ficar falando assim, professor, aluno, vamos gravar a tabuada do 2, do 3, do 4, do 5, do 6, do 7. Não vou fazer isso, hein? Isso já é obrigação vocês saberem. Todas as tabuadas, do 1 ao 10, vocês têm que saber tabuada. E se você não sabe a tabuada, você vai ter dificuldade em dar continuidade agora. Por quê? Porque quando a gente chega... Quando a gente chega nós, Prof, tem... Oi? Tem 8 alunos que estão na aula online e, contando com a senhora, vamos a mais 9. Obrigada. E os alunos presenciais? Obrigada. Vamos continuar. Então, a gente está falando de multiplicação. A gente vai entrar agora com tabuada. A gente vai fazer os primeiros exercícios. Eles vêm fazendo algumas continhas. Mas o que vocês precisam primeiro é saber o raciocínio, quando que você tem que multiplicar. Segundo, saber a tabuada. Terceiro, divisão é o inverso da multiplicação. Da mesma forma que a multiplicação é o inverso da soma, divisão é o inverso da multiplicação. Certo? Eu sou da tabuada desde o terceiro ano. Isso mesmo, parabéns. Então, nós temos aí esse exercício, depois vocês podem ler, ele fala de uma organização internacional, ela conta a história dessa organização e ela fala assim,
No dia em que se completaram 6 meses do desastre, a CBB continuava na cidade de Mariana distribuindo água mineral. Vocês lembram do que aconteceu na cidade de Mariana? Alguém lembra o que aconteceu na cidade de Mariana? Sim, a vale estourou, né, prof? Isso, igual Brumadinho. Só que Mariana, se eu não me engano, foi... Mariana foi 2 anos antes de Brumadinho. E aí o pessoal fazia, essa empresa fazia distribuição de água na cidade. E no dia que se completaram 6 meses depois do desastre, a CVB, que é a indústria, continuava na cidade de Mariana distribuindo água mineral, pois os moradores se queixavam de coceiras e manchas na pele por ingerir ou tomar banho com água dessa caixa d'água. Vocês sabem que quando acontece um desastre natural, igual aconteceu em Mariana e Brumadinho, a água deixa de ser potável, né? Ela começa a ter são minérios que a gente não pode consumir no nosso corpo, por exemplo, como chumbo, alumínio, porque tudo que estava na margem, tudo que estava na terra, foi, tudo que era detrito que eles tiravam, foi para o rio. E a água da cidade vem da onde? Vem do rio. Então, se o rio é contaminado, a casa das pessoas vai receber água contaminada. Então, eles não podiam beber a água que saía da torneira. Eles nem tomavam banho. Por isso que eles recebiam essa água dessa empresa. Naquele dia, foram distribuídos 90 litros de água para cada uma das 450 famílias. Então, cada família... Tinham quantas famílias? Quantas famílias tinham? 450 famílias. 450 famílias. Cada família recebeu 90 litros de água para beber, para consumir, né? Para tomar banho, para ela fazer o que achasse melhor. Para eu chegar no resultado, eu vou fazer 90 mais 90 mais 90 mais 90 mais 90 mais 90, 450 litros. Não, professora. Não. O que, que eu vou fazer? Se eu tomar 90 litros de água vezes 450 famílias, eu vou chegar no resultado, não vou? Esse é o meu raciocínio. Eu não preciso ficar tomando. Eu vou multiplicar. Se eu fizer isso, quantos litros de água a CVB distribuiu? Faça a continha aí, quadradinho. Aí pode fazer uma conta do jeito que vocês sabem. Arma aí. 450 vezes 90. É 40.500? Faz uma pontinha.
Calcula a quantidade. Vamos, pessoal. Cadê o resultado? É para fazer, né? É para fazer. Tá o quadradinho aí em branco para você fazer. A gente vai fazer 90 mais 90 mais 90 mais 90? Não. Eu falei o contrário. Eu falei que vocês têm 90 litros de água. Cada família... Posso falar a resposta, prof? Tem 450 famílias. Vezes 90 litros de água cada uma. É uma multiplicação, não é, João? Você quase falou, gente. Bom? Peraí. Calma. Fala, Beatriz. Qual que é o seu resultado? 44.500? Não, passou perto, mas você passou um pouquinho. Faz de novo. Ficou bem perto. Chegou a turma, tá? Quanto você chegou? Esquece não. Faz aí, arma aí. 450 vezes 90. 450 vezes 90. Arma aí, vamos lá lembrar. Multiplica primeiro pelo zero. Todo número multiplicado por zero. Eu já sei, professora. Professora, deu 36.450. Não. Você errou na multiplicação. É 270. 270. Não. É 40 e... Quanto de... Professora, não é 40.500? Sim. 40.500. 40.500. Eu avancei. Mais um show. 20. Não adianta pessoal. Resultado, você não sabe fazer a conta. Então, vamos lá. Professora, o meu deu 38.500. Não, foi errado. 0 vezes 9. Prof, 820 milhões. Prof, Oi, pode falar. 820 milhões. Eita, mas que coisa grande, hein? O que você disse? Professora, deu 4.050? 40.050. Cuidado, faz a conta de novo. Ah, tá, já sei o que, que eu errei. Não, não sei não. Embaixo da conta, eu fiz três colunas de conta. Porque, tipo, você tem... A gente vai... multiplicar 450. Pode isso? Professor, deu 40.500. 40.500. Ô, prof, tá acabando? Tá, a gente só vai fazer mais esse exercício. Pula, aí você começa. Zero. Mas como assim, esse resultado é meio impossível. 5 vezes 9. 5 vai. Cara, como que deu esse resultado?
porque, tipo, tem três números para a gente multiplicar por 900 mil. Então, a gente tem que fazer três colunas. A gente vai fazer... João, para você fazer 400... Não, não, não. Ô, prof, eu já posso sair da aula. 450 vezes 90. Prof, eu já sei o que eu tava lembrando. Porque eu tava fazendo 45 vezes 90. Não 450. Ou 90 mil. Eu já posso sair da aula, prof, eu vou sair. Você chegou no calor? Uhum. Você chegou? O quê? Ô, prof, eu não te ouvi. Qual valor que você chegou? O meu, prof, deu 40.500. 40.500. Pode sair. Tá. Stephanie, quanto que deu o seu valor? Eu também posso sair, eu respondi. Pode, você também deu certo. Vamos lá. Stephanie, quanto que está o perigo? Quanto que está o problema? 40.500. Isso aí, Stephanie. Ana Beatriz, quanto que deu? Ô, professora, eu descobri porque eu tava falando, porque eu tava fazendo 450. Não, tava fazendo 45 vezes 90, não 450. Tá, beleza. Pode sair, Ana Beatriz. Você ficou no valor? Eu dou 40.500. Ok, pode sair. Beatriz. Tchau, pronto. Bom final de semana. É, 40.500, ah, gente. Professora. Pronto. Você conseguiu fazer? Cadê o Enzo? Oi, João. Deu 41.500? 40 mil, João. Você está esquecendo de fazer... Você está errando? Olha lá, vamos fazer junto. Você tem 450 vezes 90, certo? Certo. Você vai multiplicar o zero de 450 vezes o zero de 90. Vai dar zero. Uhum. 5 vezes zero, zero. 5 vezes zero, zero. Sim. A diretoria deu tudo zero. Agora, pula uma casa, certo? Sim. Zero vezes 9. Zero vezes... Quê? Zero vezes 9. Zero vezes 9, zero. Zero. 5 vezes 9. 45. Fica o 5 e sobe o 4. Sim. 4 vezes 9. 4 vezes 9, 37. Não. 36. 38? 36. 36 mais 4. Você não subiu o 4? 36 mais 4. Consigo. Deu quanto que dá? 40. Pronto. Quanto que deu o resultado? 40.500. Beijo, querido. Bom final de semana. Tchau, tchau. Bom final de semana. Fica com Deus.